De longe já dá para ver a imponência da fogueira de Ingaí. Ela foi montada no Parque de Exposições e esse ano está com quase 40 metros. Sempre a gente aumenta 1 metro, 1,5 metro. Esse ano a gente aumentou 1,5 metro de fogueira. Ela está com quanto? 37 metros. Mesmo antes da festa começar, muita gente aproveita para conhecer a famosa fogueira mais de perto. É o caso do Marcelo. Ele é fotógrafo em Lavras e ficou surpreso com o que viu. Rapaz, a gente foi chegando na cidade, quando eu vi esse negócio desse tamanho aqui, já fiquei preocupado, viu? Porque quando começar a pegar fogo vai ser bonito, viu? A festa que movimenta a economia da cidade foi criada há 85 anos. Na época, um raio atingiu a torre da igreja e um padre fez a promessa de todo ano ter uma fogueira para proteger os moradores de Ingaí. Nós aguardamos aí a presença mais ou menos de uns 20 mil visitantes, né, da nossa comunidade e também da cidade vizinhas, né. É uma festa que nos traz grande benefício na área do comércio, né. Aguardamos aí a visita com ansiedade a visita, né, e desejamos a todos uma boa festa, que sejam bem-vindos, que com certeza serão muito bem acolhidos por nós aqui da administração do povo de Ingaí. E para quem quer acompanhar os shows, tá cheio de opção. Na quinta-feira, quem abre a festa é a dupla Lucas Reis e Tássio. Se é pra chorar eu choro, mas choro sozinho embaixo do chuveiro. Ninguém viu e nem vai ver meu desespero. Saiba que esse gosto eu nunca vou te dar. Na sexta tem a queima da fogueira e 2 shows. João Pedro e Ramon, e Zé Henrique e Thiago. Aí eu bebo e sem saber o que fazer eu vou bebendo, vou tentando controlar, com uma dose pra lembrar e a outra pra te esquecer. No sábado, quem se apresenta é a banda Babyliss e também a dupla Humberto e Ronaldo. Podia ser a gente, mas você não colabora. Tava ficando sério, mas você pisou na bola. Trocou amor por uma aventura de momento. Pra mim você foi tudo, pra você fui passar tempo. Podia ser a gente, mas você não colabora. O encerramento é no domingo com o show de Kleber Oliveira e a entrada é de graça todos os dias. Lavras.tv, a sua TV na internet.